Um encontro para aprofundar e refletir sobre a presença de Maria Santíssima. Tudo claro em alusão ao Ano Nacional Mariano, por conta do tricentenário de Nossa Senhora Aparecida e centenário de Fátima. Assim é o simpósio que traz o tema Maria, Mistério de Cristo e da Igreja. Nós, cristãos católicos, estamos celebrando o Ano Mariano, né? Iniciamos em outubro do ano passado, estaremos celebrando até outubro deste ano. Então, celebrando os 300 anos do encontro da imagem de Nossa Senhora Aparecida. Celebramos também, recentemente, dia 13 passado, o centenário, né, das aparições, das visões de Nossa Senhora de Fátima por aquelas crianças, né, Lúcia, Francisco e Jacinta. E o objetivo é exatamente reavivar nos cristãos, né, esse carinho, essa devoção à Nossa Senhora e sabendo também do papel importantíssimo de Maria na história da Igreja. O evento, que segue até sábado, traz em sua programação conferências e mesas redondas com debates sobre Nossa Senhora na Bíblia e na Igreja, temas que fizeram esse seminarista buscar o simpósio. É uma oportunidade de olhar a figura de Maria a partir daquilo que Deus fez nela. Porque nós católicos estamos acostumados a cultuar, a venerar a figura de Nossa Senhora a partir da piedade popular, da tradição familiar que nós recebemos, mas nem sempre damos a Maria o peso da tradição bíblica, do que a teologia ao longo de tantos séculos na Igreja foi acumulando da beleza da sua grande figura. E o simpósio é a oportunidade de reconhecer a grandeza do significado de Maria no projeto da salvação, o que significa identificar Maria no mistério de Cristo e da Igreja, que é o mistério que nós vivemos e do qual nós queremos participar tão intensamente como ela participou. E para quem acompanha o simpósio, as discussões têm feito diferença para um total entendimento sobre Nossa Senhora. O simpósio, ele é uma forma mais ainda de nós cristãos aprender um pouco mais sobre Nossa Senhora, né? A importância que ela tem para nós da Igreja Católica, não só para nós, como também todos os cristãos.